Vez mais complicado. A gente entrou em contato com a Amazonas Energia, a empresa que fornece, a concessionária que fornece energia para cá, para a cidade de Manaus, e por incrível que pareça, eles não têm previsão da volta. Eles informam que tudo isso que está acontecendo aqui na capital amazonense é por conta de uma situação que está acontecendo em Lexuga. Manaus é uma empresa responsável em fornecer energia elétrica para a Amazonas Energia. E esse é o motivo de toda a capital amazonense, bem dizer, estar sem luz no dia de hoje. Vale ressaltar que vários bairros também da cidade de Manaus se encontram sem luz, como o bairro da Praça 14, Parque 10, bairro da União, Alvorada, Redenção, Petrópolis, Parque das Laranjeiras, Lírio do Vale, Coroado, São Francisco, Centro, Flores, Santa Etelvina e outros muitos bairros como Novo Israel, Manoa, Terra Nova, né, Santa Marta. E assim a gente vai levando para vocês essa falta de energia. Vale também ressaltar para você que está em casa nesse exato momento acompanhando nossa transmissão aqui ao vivo, que também dois municípios aqui do estado do Amazonas ficaram sem luz, estão sem luz nesse exato momento, que é o município de Iranduba e o município de Manacapuru. Também estão sem energia desde 1h56 da tarde desse domingo. Foi uma queda de energia geral, deixando várias pessoas na mão. Então, por conta disso, as empresas de internet estão aproveitando para fazer as trocas de cabeamento, e as lojas que tem aqui na cidade de Manaus, principalmente na Zona Leste, tiveram que fechar as portas por conta dessa falta de energia, né? Todo mundo aqui acabou fechando as portas, olha só, as lojas, posto de combustível, nada funciona. Até mesmo se você quiser fazer uma ligação agora, nesse momento, para o SAMU ou para a polícia, também não tem rede de ligação. É incrível. A gente está fazendo essa transmissão aqui para levar para você, né, daqui a pouco ao vivo. Agora, mais aqui, olha só, a gente mostra aqui, vou mostrar uma loja, uma das lojas aqui da Zona Leste da cidade de Manaus, que acabou colocando exatamente esse anúncio, né? Claro, a gente vai ressaltar aqui, olha só, colocou esse anúncio aqui, ó: estamos sem energia, por favor, dirija-se à frente. Por quê? Porque não tem energia em nenhum ponto da capital. Então, a partir de hoje, né, nesse domingo de hoje, 1h56 da tarde, esse verdadeiro apagão está tomando conta de toda a cidade, e a gente não sabe até que horas vai. Fica essa grande interrogação, até que horas vai essa falta de energia? Tudo por conta de uma empresa, né, que presta serviço para a Amazonas Energia, que cede a energia para a concessionária aqui, acabou aí tendo um interrompimento e acabou deixando aqui a capital amazonense na mão dessa maneira, e ninguém consegue saber a motivação. Norte, Sul, Leste, Oeste, sem luz, sem internet, absolutamente sem nada. Mais informações daqui a pouco, eu volto ao vivo trazendo para todos vocês na tela do portal TV CM7 Brasil. As imagens é de Paulo César, a reportagem de Patrick Jones, o vizinho, para o portal CM7. Manaus e o mundo cabem aqui.